comenta aqui que cover que você quer que eu toque, deixa seu like e se inscreva no canal. Valeu! E na descrição do vídeo tem o link de um curso que me ajudou a evoluir muito na guitarra, chegar onde eu tô chegando hoje, evoluindo cada dia. Também serve para você, é iniciante, ou também se você já tem um nível mais avançado. Aproveite essa oportunidade. Aqui no link do canal tem o desconto do curso. Aproveite essa oportunidade, começa agora a tocar guitarra. Depois você vai me contar que você gostou desse curso. Aproveita isso, aproveita esse desconto. Você vai ver que você pode evoluir cada dia. Valeu por assistir o vídeo, não se esquece de se inscrever para mais conteúdo musical. Até o próximo vídeo e valeu!